Hoje à tarde, uma troca de tiros envolvendo 4 assaltantes e um cabo da Polícia Militar terminou com um acidente de trânsito. Esse caso foi na Zona Leste aqui da capital. O caso aconteceu por volta de 1h30 da tarde neste lava-jato localizado na Avenida Hilário Gurgião, a Rua do Fuxico, no bairro Jorge Teixeira, Zona Leste. De acordo com a polícia, 4 criminosos estavam neste veículo e possivelmente estariam cometendo assaltos na Zona Norte de Manaus, quando um cabo da Polícia Militar percebeu algo estranho e, em seu carro particular, iniciou uma perseguição. Os criminosos, ao notarem a presença do policial, iniciaram uma troca de tiros, que só parou com a colisão deste carro. Logo em seguida, fugiram nesta direção sem ser identificados. No veículo abandonado foi encontrado uma arma de fabricação caseira e um simulacro de pistola. O policial não ficou ferido, mas de acordo com testemunhas que não quiseram gravar entrevistas, um dos 4 criminosos foi atingido com 3 tiros nas costas. Um outro carro que estava estacionado próximo ao local foi atingido na confusão. O veículo utilizado pelos bandidos não possui restrição de roubo e ficará em posse da polícia por enquanto. E as buscas para encontrar os envolvidos já foram iniciadas. Hoje pela manhã, a polícia cumpriu o mandado de reintegração de posse em um prédio leiloado no centro aqui de Manaus. Quem pagou pelo imóvel ao antigo dono diz que nem sabia desse leilão. Os moradores pretendem entrar na justiça. 20 famílias foram retiradas deste prédio localizado na rua Ferreira Pena, no centro da cidade. O imóvel foi leiloado e quem havia comprado os apartamentos do antigo dono foi obrigado a sair. Estou muito revoltada com tudo isso, sabe? Porque não era coisa que ele fizesse com ninguém, não. Jacilene conta que a mãe, falecida no último sábado, havia comprado o apartamento por R$ 30 mil e não tinha sido avisada que o imóvel estava em leilão. Pegou tudo a gente de surpresa. Eu agora cheguei para me arrumar as coisas, que minha mãe faleceu. Está com uma semana. Quando eu chego aqui, está a polícia, está tudo aqui embaixo já para remover as coisas da gente. As famílias vão recorrer à justiça para obter o dinheiro de volta. No local, 60 policiais militares participaram da reintegração. Hoje é 6 de janeiro, dia dos Santos Reis, e a Igreja Católica tem programação especial. Nós vamos ao vivo à paróquia Nossa Senhora da Glória, na Zona Oeste, onde está o repórter Valdir Adriano. Boa noite para você, Valdir. Boa noite, Mariana. Boa noite a todos que nos acompanham no Jornal em Tempo. Pois essa é a 17ª edição do Oitavário da Epifania. Essa festa que tem 8 dias de duração e que ocorre aí há um bom tempo aqui na paróquia de Nossa Senhora da Glória, que fica aqui no mesmo bairro que leva esse nome. Você vê aí, a celebração começou bem mais cedo, aí por volta das 18 horas, quando iniciávamos o jornal, o Oitavário desse... Teve um pequeno problema aí, mas agradeço ao repórter Valdir Adriano, que acompanha aí a programação da Igreja Católica, que você vai ver a matéria completa amanhã nos nossos telejornais. O Jornal em Tempo de hoje fica por aqui. Outras notícias você acompanha agora no SBT Brasil. A todos uma ótima noite. A gente volta a se encontrar amanhã ao vivo. Eles...